Casamento. Casamento. Um casamento! Vamos ter calma, meu amor. Não vamos ter calma. A mãe não me diz que a Maria Rita e o David vão casar para depois me estar a dizer para eu ter calma. Mas eu não disse que a Maria Rita e o David vão casar. Eu disse que o David tem a intenção de fazer o pedido. Então por isso é que ele foi à serra. Foi pedir ao avô dela. Sim, mas isso não quer dizer que haja casamento. Não quer dizer? Não, querida, não, porque entre o pedido e o casamento vai uma grande distância. Olha, é o que eu diga. A Maria Rita sabia disto? Não, eu acho que não, eu acho que não. Porque o David esteve cá e eles discutiram, como eu já tinha dito. Porque o David acha que a Maria Rita anda a tuitar contra o Rodolfo assim como se não houvesse amanhã. O David acha isso porque eu o convenci. Coisa linda da mamã. Mãe, não é para estarmos felizes. Não. A outra estúpida anda aí à solta a roubar tudo o que é meu. Não, ela ainda não te roubou nada, meu amor. Tem calma. Não volta a dizer para ter calma. Se volta a dizer isso, eu atiro-me da janela, eu juro. Não, pronto, então não vamos ter calma. Não vamos nada ter calma. Mas vamos ser práticas, ok? Vamos ser práticas. Primeiro, nós não sabemos se o David já fez o pedido. E eu devido muito que ele já o tenha feito. Mas mesmo que tenha feito, eles não vão casar amanhã. Acredita na mãe. Isso é para rir, só se for. Oh, querida, eu sei que ao longo da minha vida eu cometi muitos erros, mas não me podes acusar de alguma vez ter feito alguma coisa para te prejudicar. O David te despreza. Eu consegui convencer a Maria Rita que somos melhores amigas, mas o David... O David não me liga nenhuma, mãe. Eu tentei tudo, nem o truque da vítima funcionou. O truque da vítima nunca funciona. Nunca, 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 nunca. Os homens podem dizer o que quiserem, mas os homens gostam de mulheres fortes. Não tenho mais nada, mãe. Minha querida, quando não temos mais nada, fazemos o quê? Fazemos bluff.